Olá, sejam bem-vindos ao curso de Clima e Hidrologia Terrestre. Sou o professor Gabriel Santos, atuo como orientador EAD do curso de graduação em Geografia, professor de curso preparatório para o Enem e realizo pesquisa, as práticas docentes segundo Paulo Freire e a formação de professores. Aula de hoje: Dinâmica Hidrológica. Dinâmica hidrológica é a ciência que estuda a ocorrência, distribuição, movimentação da água no planeta Terra. A definição atual deve ser aplicada para incluir aspectos da qualidade da água, ecologia, poluição e descontaminação. É fundamental para a sobrevivência da espécie humana. Não custa lembrar que a civilização surgiu justamente às margens do rio. Conhecer os rios é muito importante para o melhor empregar os recursos hídricos, cada vez mais raros em algumas partes do mundo. A situação é tão preocupante que a Organização das Nações Unidas, por decisão da sua Assembleia Geral, em dezembro de 2003, decidiu criar a Década Internacional para a Ação da Água, Fonte da Vida, iniciada no dia 22 de março de 2005. O objetivo é ampliar programas que aumentem a consciência ambiental e o uso hídrico dos recursos hídricos. Quais são o que é recursos hídricos? São recursos hídricos são as águas superficiais ou subterrâneas disponíveis para qualquer tipo de uso na região ou bacia. Os recursos hídricos podem ser vistos por várias formas. Então, temos que observar se há uma relação com a agricultura ou a agropecuária. As águas do subterrâneo são os principais reservatórios de água doce disponíveis para os seres humanos, que são aproximadamente 60% da população mundial tem como principal fonte de água dos lençóis freáticos ou subterrâneos. A partir daí, sendo a água um recurso renovável, estaria sempre disponível para o homem utilizar. No entanto, com o consumo tem excedido a renovação da mesma, atualmente verifica-se um estresse hídrico. Se pode falar assim, ou seja, a falta de água doce, principalmente junto aos grandes centros urbanos, e também a diminuição da qualidade da água, sobretudo devido à poluição hídrica pelos esgotos domésticos e industriais. Uma das maneiras de participar dessa mobilização mundial é cuidar das nascentes dos corpos d'água. Elas são fundamentais para repor a água que corre nos rios. As nascentes localizam-se em áreas elevadas, junto ou divisores de águas, que funcionam como separadores de água da chuva. No âmbito do desenvolvimento sustentável, o manejo sustentável dos recursos hídricos corresponde às ações que visam garantir os padrões de qualidade e a quantidade da água dentro de uma unidade de conservação da bacia hidrográfica. E atualmente, aceito a condição da gestão integrada dos recursos hídricos como paradigma da gestão da água. Quase todos os países adotam uma legislação das águas dentro da disciplina do direito ambiental. Aqui no Brasil, a lei é a Lei 9.433, de 97, também denominada a Lei das Águas. Procurar esse conceito é dar relevância à necessidade de integrar a gestão da água em função de seus direitos e tipo de uso, como irrigação, abastecimento, energia hidráulica, controle de enchentes, piscinocultura, lazer e outros.
das diferentes dimensões de conhecimentos que estão envolvidas, dos direitos e tipos de instituições, pressupõe a valorização da água em função da sua natureza renovável e fluida. As ações a desenvolvimento do âmbito da gestão das águas podem ser de diferentes tipos: preventiva ou corretiva, pontuais, distribuídas ou educativa ou legislativa. A bacia hidrográfica é formada pela área total de escoamento de um rio, principalmente de seus afluentes. O rio é o principal, é o que recebe maior quantidade de descarga fluvial. É possível estar a jusante ou a montante de um curso d'água. Estar situada jusante significa também estar abaixo do ponto tomado como referência em direção a foz. Do mesmo modo que estar a montante indica estar acima ao ponto de referência em direção à cabeceira, ou seja, quanto você está mais próxima da foz do que da nascente. Você está a jusante. Caso contrário, você está a montante. O volume de água que corre nos rios pode variar ao longo de um ano. A isso se denomina regime hidrográfico, quando ele oscila pela alternância de estações quentes e frias, é chamado de regime hidrográfico nível. Pode ocorrer de um rio ser atingido por dois regimes simultaneamente, como se verifica no rio Ganges. A estação quente derrete a neve e coincide com a chegada das chuvas, o que provoca inundações catastróficas no sul de Bangladesh. A formação da bacia é feita do desnível dos terrenos que orientam o curso da água, sempre das áreas mais altas para as mais baixas. Esta área é limitada por um divisor de águas que se separa das bacias alvejantes adjacentes e que pode ser determinado por cartas topográficas. As águas superficiais originárias de qualquer ponto da área delimitada pelo divisor saem da bacia passando pela seção definida e a água que precipita fora da área da bacia não contribui para o escoamento na seção considerada. Assim, o conceito da bacia hidrográfica pode ser entendido através de dois aspectos: rede hidrográfica e relevo. Em qualquer mapa geográfico, as terras podem ser subdivididas nas bacias hidrográficas dos vários rios. Obrigado por assistir. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Se inscreva no nosso canal. Até a próxima aula.